E passamos já para a final de juvenis. Na pista 9 do Condeixa Aqua Clube temos Duarte Marques. Na pista 8 da Colombófila Cantanhedense, Martim Silva. Na pista 7 do Naval do Funchal, Tiago Neves. Na pista 6 do Náutico de Leiria, Afonso Roque. Na pista 5 do Rio Maior, Alexandre Morari. Pista número 4 para a natação da Maia, Gonçalo Azevedo. Na pista número 3 pela Física Torres Vedras, André Ramos. Na pista 2 do Clip Teams, António Pires. Na pista 1 do Náutico de Leiria, Gonçalo Colasso. E na pista 0 do Foca Quinta da Lixa, Leonardo Moura. Partida da final de juvenis. Ainda há pouco o nadador que venceu os 100 costas, Gonçalo Azevedo, foi o que fez também o melhor tempo da manhã entre os juvenis. O nadador de natação da Maia, 54-62. Foi a marca realizada pela manhã. Com o tempo feito há pouco de 47-98, o Diogo Ribeiro reforça o segundo lugar do ranking mundial deste ano, atrás apenas do brasileiro Guilherme Caribé. Outro jovem, 19 anos, Diogo Ribeiro mais novo, 17 anos ainda. Vem o nadador da Maia, à procura da sua segunda vitória esta tarde. Gonçalo Azevedo lidera neste momento esta final de juvenis. Vem mesmo para a vitória. Aí está, a vitória para a pista número 4, 53-53. Segunda posição para a pista número 5, Alexandre Morari, Rio Maior, em 54-11. Terceiro lugar para a pista número 3, André Ramos, de Física Torres Vedras, em 54-31.